conhecem como placa mil relaxante, outros como placa para bruxismo, tá? Eu chamo de placa oclusal. Na superior, nós fazemos os alívios. Para quê? Para o paciente ter um conforto melhor durante o uso dessa placa, tá? Todas as placas oclusais devem ser feitas em articulador semi-ajustável, porque o articulador simula os movimentos da mandíbula desse paciente, tudo bem? Aqui a gente já faz o registro da mordida, deixando o espaço para a confecção da placa. Então, a partir dos alívios, eu fiz o enceramento, né, dessa placa, dessa paciente. E a partir disso aqui, a gente passa para o laboratório acrilizar essa placa.